Receitinha de hoje é essa coxa e sobrecoxa de frango assada na air fry e fica assim, gente, ó, bem assadinho, bem saboroso, com os temperinhos aqui que eu usei, que ficou simplesmente uma delícia. Fica bem assadinho por dentro e é muito fácil de fazer. Então vamos lá no passo a passo dessa receita. Primeiramente, gente, o ideal é que você corte o frango, ainda mais a sobrecoxa de frango, né, que é mais difícil de pegar o tempero. Então, o ideal é que você corte dessa forma aqui e depois acrescente o tempero. Os temperinhos que eu vou usar é um tempero que combina com frango. Então, primeiramente, eu vou colocar um temperinho caseiro, que é alho e sal temperado. Depois eu vou colocar o limão. O limão é importante, tá, gente, para dar um sabor no frango. E depois acrescentei a maionese. A maionese vai dar suculência e também sabor. Depois, opcional, eu coloquei a mostarda. Em seguida, eu já estou colocando aqui um chimichurri. Depois do chimichurri, eu estou colocando limão pepper, que é um temperinho que combina com frango. Depois, a páprica defumada. E se você quiser, pode colocar o colorau e acrescentar o sal. Depois é misturar bem, né, o tempero no frango e deixar descansando pelo menos 40 minutos. Cobri aqui com plástico filme e vou deixar esses minutos descansando no tempero. E se você quiser aprender a cozinhar do zero ou trabalhar com comida caseira, eu vou deixar aqui abaixo o link do treinamento Comida Caseira. Vão lá e acesse e peça um desconto. Aqui na airfryer eu coloquei um papel alumínio, porque a minha airfryer já tá um pouco velhinha, né? Então eu sempre coloco papel alumínio aí, que é para a carne não ficar em contato com essa parte que está sem o esmalte, né, da airfryer. Coloquei todas as coxas de frango aí e depois, ó, coloquei em cima 200 graus e aqui embaixo eu vou colocar de 10 em 10 minutos até a primeira parte assar. A primeira parte aqui já assou, como vocês estão vendo, já tá bem bonito o frango. E depois é só virar para assar mais 20 minutos, 10 e 10 minutos. No total, gente, dá uma quantidade de tempo de 40 minutos, tá? Não pode ser menos que isso, porque o frango, ele precisa ficar bem cozidinho, bem assadinho, tanto por fora, tanto por dentro. Então, é de aproximadamente 40 a 50 minutos para ficar bem assadinho. E depois, gente, ele fica assim, fica simplesmente uma delícia. Esses temperinhos que eu usei, ficou o frango simplesmente maravilhoso, igual frango de padaria. E se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Obrigado por assistir até aqui. Fiquem com Deus. Até o nosso próximo vídeo.